Hoje, outra vez, vou fazer. Fui fazer mais um bocadinho de stream hoje. Ó Costa, queres ver como é que é o Horizon? O da PlayStation? Não existe? O Zero Dawn é o exclusivo, pá. Não, o jogo. Ah, isso não existe, pá. Yep. Não era para jogar, mas só um bocadinho. Complained for an hour about another woman rising in the Hunter's Lodge. He needs a better pastime. These are dark days. Machines have gone feral all across the land. O que é que tem para fazer? Beyond the sacred land. I need to find Olin and learn everything he knows. Who the killers were, how they saw me through his focus. Who the woman is, the one who looks like me. Why they want me dead. Olin's trail leads to Meridian. When I catch him, he will talk. And he will pay for all the lives he's ruined. These aren't goods, they're necessities. I've got all the best goods here.
Oseram will spend weeks making a dar quest. Agora, o que é que eu tenho que fazer? Commander. I tell you, never have children if you can avoid it. Take a look. I'll give you a good price. I once caught a glimpse of Redmaw, a thunderjaw with scars from countless battles. You wouldn't be so eager to speak with me if you knew my brand. So, Commander. Who's going to lead the vanguard now? Aaron? The boy's a drunken wreck since the bastards got his sister. I work all day, while the nobles fiddle with their robes. I'm tired of being tired. That's for sure. You'll regret not stopping when you're in the thick of it. Are you in charge here? No, that would be Captain Balan. I'm his second in command, Prefect Zaid. Wait, you're Zaid? Ah, you've heard of me. Let me ease your mind. There seem to be wild stories about me among your tribe. But the Nora have me mistaken for someone else. I'm not sure where the fault lies, but the fog of war often breeds confusion. Unfortunately, some refuse to acknowledge the error. So it was with the last Nora who came through here. The last Nora who came through here. You mean Nakoa? Is that her name? Oh, well. It was a very unfortunate situation. She attacked me in broad daylight. If one of my men hadn't spotted her, I might well have been injured. But we were able to subdue her without harm. What did you do with her? I let her go, of course. It was clear she thought I was responsible for unspeakable things. So, in a sense, her actions were justifiable. I explained that she was wrong, then sent her on her way. Sadly, I don't think she believed me. Where is Nakoa now? I don't know exactly. She left raving that she would find a way to bring me down. But I did hear a report from the garrison at Lonesome Rock that a young woman had been abducted by bandits. Might have been her. So you deny participating in the Red Raids? No, I didn't say that. I did have a role in those operations, albeit a very limited one. But all this nonsense about torture and murder, that wasn't me. They have me confused with some other commander. I don't doubt some of my comrades did bad things. But Sun King of Odd has worked hard to eliminate such brutality. You've really gone out of your way to help, Prefect Zaid. It's no trouble. The Sun King wishes to make amends with your people, and I am his humble servant. I'll go to Lonesome Rock and get to the bottom of this. I promise you that. You do that. And if our men are anything less than helpful, please let me know. Can't trust him, not after what Jan told me. That garrison is my only lead. Who is?
The machines must have come across Captain Balon's patrol here. The soldiers fell here. The other soldiers must have retreated. But to where? Another car just released as death came quickly. Como é que é killer? This can't be the helmet from the last Carja soldier. Someone nearly lost his head here and ran off. Tá tudo. What the hell? Foda-se. Estava aqui não. Oi. Quer tudo. Tudo. Já vi que fizeste upload de um vídeo novo. Ah, isto tem isto. Tenho. O que é que me falta? Ok. Ora bem, eu matei um gajo ali. Tem mais um pronto, mas é para amanhã. Yeah.
Vou editar mais um agora enquanto vejo a tua live. Nice. Nice. Ora bem, perdi o rasto. A custa desta porcaria. Vou fazendo pausas. Fazes bem, fazes bem. Obrigado. Obrigado. Supply. Espera aí, eu perdi. Fire. Cagaço agora. Vou ativar isto. Perdi a... Ah, aqui, ok. Apanhei. Ah, ok, as pegadas. Follow the tracks. Machine dragged something into the water here, but maybe he made it to that island. Só te digo uma coisa, o vídeo do GTA Online bombou. Não vi ainda o do GTA. Vi um do Siege. Vi, não vi todo, só vi o início. Weakness. Level 20. Freeze now. Fuck, fuck, fuck. Sai da minha beira, caralho. Como é que eu lanço esta merda, já me lembro. Jesus. Consegui! Caralho, meu, deixa-me passar. Um peixe. Oh my God. Tens cenas para fazer e depois deves querer descansar, eu percebo. Hã? O que é? Crafted. É só os precision. Não, assim, quando tenho a oportunidade vejo, nem sempre consigo ver todos, percebes? Adiciono para ver mais tarde e quando tenho a oportunidade vejo. Não, porque eu fui, eu estava a ver o vídeo e depois entretanto chamaram-me e acabei por não terminar de ver. Está lá na lista para depois ver, quando tiver tempo. Eu estava a fazer stream, vi que fizeste... upload o vídeo
dei uma vista de olhos, mas depois entretanto tive que terminar a minha stream, tratar de umas merdas, depois voltei. O que é aquilo? O que é aquelas cenas que ele lançou? Opa, desculpa lá, mas hoje estou assim meio desligado. Às vezes não te responder logo. É o que eu quis dizer com cenas para fazer. O que é isto? Não, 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 sai daqui. Pá, quando tem a oportunidade vejo, sabes? Nem sempre. Às vezes aciono a lista e depois vejo mais tarde. Como é que é, Sanka? Se quiseres ver o Horizon... Ah, já estás a ver. Não, aqui já estou avançado, já estou bastante avançado na história. Bastante avançado, entre aspas, estou tipo um quarto da história, mais ou menos. Porque o início, depois daí de começar outra vez o início para tu veres. O início é a infância dela. A infância dela. Eu vou-te mostrar. É isto tudo. Está com um delay para aí de 8 segundos, vais ver mais tarde um bocadinho. Isto é a parte que eu conheço, estás a ver? Este lado aqui. O que está já todo marcado é a parte que eu conheço. Depois falta esta parte aqui. Este é o Complete Edition, tem tudo. Esta parte aqui terei para aí 20 e tal horas, talvez. Não sei se consigo ver, saber isso aqui. Opa, no total, é assim, se quiseres só fazer a main, deves ter para aí umas 40 horas, 30 a 40 horas, ou nem isso, deves ter para aí umas 25, 30 horas, talvez. Se quiseres fazer tudo, tens para aí 70, 80 horas, depende da dificuldade que estás a jogar, da maneira como te jogas, se consegues ter logo, caralho, tudo logo de início. Ok, não é para aqui que eu tenho que ir, deixa-me ver. Ah, é para ali. Um beijo atrás de mim, pois não? Não. Mas bem, isto basicamente... isto é tipo como se fosse nos primórdios. Como é que eu tenho de explicar? Uma cena no... Estás a ver? Na civilização. E basicamente eles retrocederam... A nível de tecnologia estão avançados, percebes? Mas a nível da civilização em si, tiveram que retroceder um bocado, aliás. Desde aqui Bose, todos XPTOs e o caralho. Mas tipo, eles têm tipo tecnologia boa avançada. Estás a ver que tem robôs. Tem boas merdas. Qual é a fraqueza deste gajo? É fire, é fogo. Depois podes andar em cima deles. What the fuck? Quem é que está a falar? O início aí ela... É pouco passei do início. Aquela... É parte da infância dela. Que ela não tinha mãe e... Tipo... Era tratada de maneira diferente. Commander asked me to bring you back to Daytower. I refuse to be led back to my outpost by Nora, like some prisoner. Fine. Go by yourself. Wait. Look, I got in a tussle with a snapmaw. It ate the half of me that was armor and bow. The thief is still in the water. That explains the bow I found on its carcass. You defeated it?
Alone? Imagine that. Do you want the bow or not? Thank you. I didn't want to die in foreign lands like my men. May the sun light their passing. Ok. Completo. Qual é a próxima? Level 12. Del. Ainda tem aqui uma level 12 para fazer. Estas são fodidas, este tutorial, meu. Foda-se. Ora bem, vou fazer. Vou para a main. Que eu já deixei a main muito tempo de fora. Ora bem, vamos teleportar cá para cima. Ih, que eu tenho que andar. Foda-se. Já derrotei um destes gigantes. Zonas corrompidas, também ainda tenho que fazer. Este é level 15. Já vou fazer esta zona. Ver se chega a level 20 antes de prosseguir. Só não gosto é deste comando, pá. Este comando acho horrível. Oh, cheguei a level 20. Foda-se. Yeah. Ah, porque a minha é da Switch, a minha não funciona aqui. Boa, já nem sei o que é que eu estava a que caminho é que eu estava a seguir. Gosto disto. Ah, ok, é isto que eu quero. Para este lado aqui. Para ali. É que eu tenho que ir. Eu não consigo ir por este lado. Até lá. Devia de ser sem me aleijar muito. Precisava de... Deixa eu ver se eu vejo... Weakness... Fire... Estão-me a atacar... Você não tem cenas para fazer isto.
What the fuck? Fuck, man. Tem que destruir todos. Motherfucker. Estes corrompidos, mano. Foda-se. Estão chatos, mano. Não me dá, nunca é uma coisa maluca. Poder uma vida quase toda, meu. Dois slots de vida, que caralho. Ainda mais uma puta de uma bomba de vida, mano. Foda-se. Ok, ainda pelo menos não perdi muito. Não, ficou agora de noite. Aliás, como é que está a passar por aí? Tá normal. Eu posso clarear um bocadinho, mas já está normal. Ui. Tá de noite. Só que o puto do Brightness aqui tá bem marado porque eu... Ui, fiz merda. Vou ao HDR e o HDR não posso estar on. Vou meter a 50 e 60 como nos outros jogos, ele fica bem estranho. Vamos ver como é que fica. Ou melhor, um bocadinho. Relógio. Não está. Agora está de noite. E bom, deve estar amanhecer daqui a pouco. Deixa eu ver que horas. Está limpa esta zona. Olha, preciso de um jabalí. Preciso matar um jabalis. Não consigo matar. Durei, que filha da puta, olha. Good meat. Ok.
Yeah. Oh, eu preciso de pele para fazer uma merda qualquer que eu já não lembro o que é. Tenho que ver as minhas cenas. O que é aquilo ali? Yeah. Eu sei que preciso, mas agora não me recordo para quê. Tenho que ver outra vez. Tenho que ir lá à cena dos upgrades ver o que é que. Estava à espera para ter de PS5, mas já estou a ver que a puta vai demorar a vir. Yeah. Bem, onde é que eu já agora limpava outra zona corrompida? Esta está toda, é esta aqui. Level 18, esta é mais fodida. E de noite eu sou mais foda, mano. E level 20, foda-se. Vou tentar limpar esta level 18, a ver se não morro. Yeah, esta era a que eu estava sempre a morrer. Vamos tentar que se foda. Logo se vê. Nesta morri para 10 vezes. Yeah, depois de os marcares, tens de passar por eles e usá-los pelo menos uma vez para os marcar. Depois. Yeah, não, mas gastas tipo uma cena que é as tendas, que é como se fizesse tipo viagem e tivesses que dormir num sítio e voltasses a viajar o resto do caminho, estás a ver? Como se tivesse fazesse tipo o percurso de um dia ou uma cena assim. Tens uma cena que é. Gastas uma cena. Tens de comprar ou vais apanhando nos animais. Nos animais não, nos robôs. Tudo que é robotizado geralmente às vezes dropa. Ou achas nas caixas de loot ou assim. Tem bastante, tipo aí 18, acho eu. Tem aí 18. Ui. Yeah. Fuck, meu. Testo este, o que é que vais ter? Oh, man, isto é tão foda de fazer, man. Acho que é isto que eu tenho que usar. Isto é bué. Oh, merda. Eu morri tantas vezes aqui, man. What the hell? Não, pareceram de costas, nas costas, filhas da puta. Esta zona é bem fodida de fazer. Tem estes gigantes, meu. E é que depois se um gajo não dá logo dano de seguida, eles recuperam. Ui, não consigo usar porque. Ai, consegui. Que sorte. O que é? Foda-se. Espera aí, ele é fogo. Fogo é este.
Ah, foda-se. Caralho, mano. Yeah, são chatos de fazer estes, mano. Porque além dele ter ser level 18, ainda é corrompido e ainda está de noite, que se ficam mais fortes, estás a ver? Tem. Ui, não tem bala. Oh, foda-se. Ah, tenho que fazer. Espera aí. E não tem cenas para fazer mais cenas. Acho que vou mandar um destes a ver o que é que vai se consigo uma coisa. Olha, consegui. Vai explodir. Este já foi. Um já foi. Vem cá, cabrão. Foda-se. Puta. A corrupção. Olha a corrupção no chão. E eu ainda consigo meter a vida, porquê? Me dá coisas, cabrão. Ui, não tenho ammo. Ya, yeah, ya. Yeah. Tu é que fabricas as flechas. Deixa ver se este me dá alguma cena. Para me ajudar. Ok. Nice. Mas dropou-me cenas. E aqui? Não tem nada, fuck. Mas é instantâneo mesmo em combate? Sim, sim. Eu chego ao menu e faço craft automático. Espera aí, quantos me falta limpar? Aqueles dois só, acho que é isto. Rock, não preciso de rock para nada. Não, um precision. Toma, meu. No último matou-me, não acredito. Ai, levei uma puta morrer. Com a vida quase toda. Agora fodeu, deixa ver. Estás a ver? Agora tem que matá-los todos de outra vez, olha. Yeah, não. Estou a falar sério. Deixa-me foder já este. E fiquei sem. Pelo menos deu-me. Yeah. Não, voltou atrás. Voltou ao último save, felizmente. Foda-se. Por que é que eu não estou a dar knockback, caralho?
Ninguém está a dar knockback? É que não estou a dar knockback. Vai-te foder, meu. Eu não acredito que vou ter que lutar atrás com este gajo. Caralho, estou a arder. Olha aí o funny moment. Dás clip. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa com isto. Ai, Jesus, mano. Ok, este já foi. Oh my god, deixa eu ver o resto. Não tenho como craftar isto. Isto tenho. Também ainda tenho. Ainda posso, ok. Ai, não me faltam estes todos, mano. O que é que me está a aparecer isto? Não. Sai. O que é que estou a levar dano? O que é que me está a dar dano? Até, ó. Estava a receber dano, não estou a perceber porquê. Não, eu não tenho corrupção. Não estava a ser em cima a mostrar. Ui, sai. Caralho, fodi os dois. Tá feito, foda-se. A zona estava-me a meter um nojo já há tempos, mano. Que pariu, meu. Sei lá quantas vezes já morri nesta zona. Caralho, acho que é 21. Não sei aqui. Deixa eu ver o que é que eu tenho para aumentar. Não tenho que chegar. Ah, posso fazer craft, nem me lembrava.
sabe o que é que... é isto? Ah, ok, aqui. Oi, que é isto? Wait a minute. Ah, mano, é fácil. Tipo, tens aqui tudo aqui, ó. Crafting aqui, inventário aqui, skills. Notebook, quests, acesses tudo aqui. Yeah. Press Y to play, quê? Y não, press triângulo. Espera aí. Ok. Isto ativa. Ah, ok. Já ativam. Ah, isto era uma zona de concerto? Interessante. Ah, por isso é que tem aquela cena ali. E tem estas estilo machucadas aqui que é o pessoal sentar-se. Interessante. E as cenas das divisões. Ok. Gabriel's message. Ok. Zona é esta. Devil's Grief, ok. Uma capa. Esta zona já está feita. Esta aqui deixo para depois, porque esta aqui é level 20. E eu tenho que estar para level 25 para fazer isto. Isto foda-se. Mas até posso ir ver que tipo de animais são. Se não for iguais a estes, dá para fazer bem. Se for, esquece, deixa para depois. Hoje temos Hell Kitchen. Já percebi o truque? Começas o Hell Kitchen, ele geralmente começa às 10 horas da noite, não é? Tu começas às 10 e um quarto. Yeah, começas às 10 e um quarto. E quando apanhas. E quando está a dar o segundo intervalo. Estás a ver? 10 e um quarto, 10 e 20. Quando apanhas o segundo intervalo. Puxas à frente e começas a ver outra vez em direto. Basicamente consegues passar dois intervalos à frente. Se começares 15 a 20 minutos mais tarde. 15 minutos de intervalo, mano. Dá para mijar, cagar e... Uhum. Sim, sim, os DBRs. Uhum. Foda-se. É muito. Não sei se foi a semana passada ou duas semanas. Estava um filme de 3 horas, mano. Puto filme ocupou na grelha, mano. Oh my god, nunca estou a gostar disto.
weakness all. Body shock. Construction tem weakness all. Stutter. Shock hitter. Nice. Tem weakness a shock. Posso usar a trap. Espera aí. Deixa-me ver bem isto. Sou capaz de conseguir fazer isto. Deixa-me ver. Ok. Deixa-me ver agora. E ter mesmo pouca vida, mano. Isto vai dar merda. Fuck, porque é que me fico com ele? Não. Ei, esquece, mano. São muito fortes para mim. Não. E 3. Oh my god. Não. Isto é demais para mim. Minhas traps. Tem que ser assim, tem que os deitar com o elétrico e tem que... Motherfucker! Com os pássaros. Cabrão, meu. Deixa eu ver se eu consigo fazer alguma coisa com isto. What the fuck, man? Como é que se mete as traps que chamo-lhe? Anda, cabrão. Anda. Posto caralho, filha da puta. Mas esquece, mano. Não, pois está no chão, acabou. Estás a ver? Não posso fazer nada. Tenho que espechar. Yeah, infelizmente é assim. Peraí, acho que vou meter traps aqui. Toma aqui. Mandar no papo, estás a ver? Yeah. Holy shit, motherfucker. Tão burros, sabes? A inteligência disto tudo artificial está muito bom. Anda, cabrão. Ai, fodeu uma trap. Poder. Foda-se. Ui, não posso encostar a isto. Ei, não consigo fazer craft a estas. Fodeu. Preciso das bombas. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Apps. Não.
Fudeu. Onde é que está o outro? O outro era mais fraquito, não era? Acho eu. Olha, consegui fazer. Nice. Consegui fazer a zona mais fodida. Preciso de fazer isto, não tenho. Fodi-me foi todo, meu. Gastei para aqui material que nem é bom. Eu cortei isto. Estas cenas shockwire. Tipo, metes no chão. Isto? Isto? Sou eu só. É tudo controlado por mim. Mas olha um crocodilo ali já com menos um bocado de vida. Deixa eu ver como é que isto está. Looking good, looking good. Vamos ter que ir aqui para cima agora. Continuar a nossa jornada. Tenho que mudar de disco, que este disco é muito lento. Ora bem, subi 3 levels já, numa horita de jogo. Here comes the snow. Eu já ali aqui. Ué, não consigo matá-lo. Então. Ai, da zona. Fuck. Não, eu preciso fazer upgrades. Com quem é que eu posso falar? Já não lembro. Vou sair da frente, caralho. Aqui, é lá para cima, acho eu. Está o gajo. Aqui, já falei com este. Tenho comprado isto. Ah, preciso de uma Silver Fox e 3 Fatimite, ok. Golden Fast Travel Pack, dá-te Fast Travels ilimitados, estás a ver? Com mapas. Falta. Guerrilla Games, acho eu. Deixa eu ver.
Yeah, Guerrilla Games. É os mesmos que faz Killzone, acho eu. Vamos ver. É europeia. É, Killzone. É, acho que faz o Killzone. Consegues fazer upgrade às armas? Consigo. Consegues fazer upgrade às armas e melhorá-las. Ok, ok, até já. Tchau, tchau. Me falta aqui Blaze. Mais Sparkle e mais Blaze. Talvez mais para a frente, quando tiver dinheiro, compre esse jogo. Tens PlayStation? Ah, yes, já saiu para o PC. Yeah. Já saiu para PC. Já nem me lembrava que tinha sido para PC. Eu só tenho barato. Espera aí, modify. Ah, ok. Estava a perceber. Não estava a perceber porque é que estava a usar aquele. Este é Sharp Shooter, este é diferente. Ok, ora bem, onde é que eu tenho que ir? Tenho que ir lá para baixo. Ih, 1000 passos. Yeah, tem na Steam e na Epic Games. Yeah. Ok. Fire Arrow. Blaze Wire. Assim, assim já gosto mais. E já gosto mais. Daqui é um save. Siga. Tenho que fazer já com um puto de um robô para começar a ter cavalo. Começa a chover. Por que a gente ainda não voltou? Como é que se passaria só alguma coisa? Não, não, era aí no jogo. Aqui não. É. E atender uma chamada. Get meat, tem que matar. Não, não, não quero. Os triais são fodidos. Foda-se, faço no fim. São um XP fixe, mas são bué fodidos. Mas esta parte é deserta.
É lá, que é aquilo? Weakness to freeze. Frente, weakness to tear. Power cell, weakness fire. Weakness to all. Ok, barriga. Body. Freeze, ok. O quê? Estás a ver as cenas amarelo? Estás a ver? Weakness. Weakness é para as... Só acertar na frente, tem que acertar com as flechas de precisão que dão mais inter. E depois atrás, estás a ver? Tens outro tipo de weakness. É tipo as zonas do corpo têm fraquezas diferentes. Queria matar bem que aquele dropava. Mas tem que lhe dar freeze, tem que lhe dar com uma bomba primeiro. Não é esta, foda-se. Está a ver? Deu 200 de dano na frente. Holy shit. Não é isto que eu quero. Deixa-me. Sim, porque apliquei isto primeiro, estás a ver? Porque senão não conseguia. Ah, foda-se, mirei. O comando fugiu-me. Outro já foi. O que é aquilo? Oh, não. Não acredito. Tinha que ver estes cabrões, mano. Isso é fogo. Tem que ser fogo. Estes são de gelo. O que é que eles estão a tentar fazer? Isto são tipo... estão-se a aproveitar do corpo que eu atirei ao chão para fazer qualquer merda. Anda cá, cabrão. Na filha da puta. Vais roubar o loot, filha da puta. Deram-me loot, filhas da puta. Roubaram-me loot. Cabras de caralho, mano.
não consigo fazer craft. Fuck. Caralho, mano. Anda, filha da puta. Tá bom, mano. Oh my god. No ammo. Foda-se. Fodeu-me. Cabrão, fodeu-me-lo todo, mano. Ok, tenho que aplicar este primeiro. Ui, ele virou, cabrão. Hã? Não, não. É, tem que as fazer. Estão todas. Não. Tenho... Opa, para já sim. Vai me matar o cabrão. Sorte, man. Que eu tenho a cena ativa, senão morria. Yeah. Yeah, e tens a Millie, que dá uma damage muito boa, só que foda-se. Estava sem vida nenhuma. Nem tinha reserva de vida, nem tinha nada já. Tinha gasto nos filhos da puta que boava. Também está difícil, não é? Para ter alguma piada, senão... Não, vai ser muito fácil. Ei, vem cá para trás, man. Jesus Christ. Pelo menos. Yeah, fiquei com tudo. I need to find Olin and learn everything he knows. Who the killers were, how they saw me through his focus. Who the woman is, one who looks like me. Acho que vou ignorar para já estes gajos. E vou direto à missão, porque senão desconfio que vou me foder.
Tem mesmo pouco isso. Yeah, tem pouca vida, mano. Epa. Sério? Tinha que estar no bueiro. Fucking trials. Preciso de um destes. Ah, bem, tem dinheiro. Não modem. Sério? Caga. Eu não vou ali. Caralho, siga em frente. Level já que esquece são. Level 18. Bem. Lone light, ok. Espera aí. Aqui uma civilização, deixa eu ver o que é que tem aqui. This. Não percebo, é porque esta quest é level 12 e porque é que os inimigos aqui já estão a level 18? Não percebi. Eu tinha uma máquina dominada por mim, só que a filha da puta destruíram-me e depois não acabei por não apanhar outro. Ajudava-te, yeah, ajudava-te nos combates e podias andar em cima dele como um cavalo, que era fixe. É dizer que eu estou cheio naquele recurso. É isto. Bandidos aqui. Zona é esta. New quest. O que é que este gajo aqui em cima quer? Ah,
I did tell you we'd meet again. Neil. Still hunting bandits? Oh, yes. Neil. I've been sharpening my blade, anticipating the scent of the fight. Don't get me wrong. These scum are odorous. A little panic and desperation really sets it off, though. Like an incense. So, what's your knife called? Why would someone name a knife? So much for small talk. Are you ready? Just don't think this means I enjoy it. Don't worry. We'll take your secret to their graves. Might be something up there. I feel a fight coming on. Já está aqui estreito a olhar para o lado. Olha um supply box. É verdade, falando nisso, esqueci-me de abrir as minhas supply boxes. Vamos lá abrir. Onde é que é? Aqui. Peraí, o que é para fazer? É esta, não é? Esta zona toda. Save these for the trail. To me. Let's take her down. My God. Headshot. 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 Olha, tem boa RC nos recursos deles. Ali o boss. Ali atrás. Boss vai ser com isto. Ui. Espera aí, ele está a usar fogo. Poder. Oh, what the hell? Não consigo usar porque é. What the fuck? Ai, que louco. E só me sobraram três. Better keep them off it. Here we are. Pode falhei.
Que louco. Ok. Peraí, quero drop, mano. Foda o resto. Realmente tem drop bom estes gajos. O Fred aqui ia adorar este jogo. Ele gosta de Assassins. Isto. Oh, nice. Drop bom. Ora bem, deixa-me ver. A quest está feita. E falar com o gajo. Tem-me dar um drop bom. Aqui é o drop destes. Bright day. I'm feeling ambitious. What a day. Oh, foda-se, enganei-me. Merda. Fiz merda. Se foda agora. Já fiz merda. Que é isto? Isto. Fuck is that? Onde está o gajo? Está aqui. Remember how the blood pounded in your ears? They'll ring later. In the calm. It's a call to arms from your inner desires. Or a cry for help. I wouldn't fight it. I can tell. Have you found a new partner yet? Tem passos diferentes, sim. I have my own roads to follow now. And they seem to lead back to bandits. That works for me. I'm not suggesting a Carja wedding. I'm never lonely where there's impactos children. Diferentes. So you used to be a soldier. You fought for the Carja? Oh, for them, against them. An empire always finds its way. E eu tô jogando a PS4 Slim. The new king of Vod saw things different. Called an investigation in nas seletas. Também me lembrei do mesmo. Não, também havia eu sim, neste formato. Ui, desculpa. Havia uns E havia. E havia uns meios triangulares. Things you did, Nil. Acceptable things, under the circumstances. Acceptable to who? I don't make decisions. Let's just say the rules of engagement suited me. But rules are important. A structure. Cage. Otherwise, you know of those places? Lonely places where people once were? Now just a hole cut in the world. Chances are, I was there before.
They sent you to a rock for 2 years? Is this some kind of Karja ritual? No, no. Sunstone Rock is a prison. South of Meridian, south of the Rain Gathers. Our new Sun King is a believer in rehabilitation. As am I. In the heat of a stone cell, in the dark, I learned to focus on what was truly important to me. Time to move on. A brief encounter for us, but the end for them. They were squalid lives anyway. Weakness. Que é um gajo destes que assim já consigo. Lá. Vejo o estilo de letras desse jogo, parece que combina melhor no jogo de cowboys. Parece que combina melhor no jogo de cowboys. What? Oh my god, que é aquela merda, meu? Holy fuck! Vaza, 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 vaza! Não me apetece estar agora. És muito grande. Deixa-me ir lá aqui com o meu touro. Quando passas uma missão? Yeah, basicamente. É. Mas até tá boa. Tem boa detalhe, estás a ver? Quando passas uma missão e mostra o nome dela. Yeah. Também estou curioso para ver. É propositado o killer. O lettering. A letra daquelas que parece. Yeah, mas é propositado assim. Podes ver a vida dele. Se quiseres, podes destruí-lo. Stay there. Jantar aqui no jantei. Vou falar aqui com este gajo ou gajo, não sei quem é que eu tenho que encontrar. O que é que eu tenho que fazer? Que missão é que eu estou a fazer? Capital of Karja. Go to Meridian. Ok. Yeah, o jogo é fixe.
Estou mesmo curioso para ter PS5 para ver este e o God of War. Ligado na TV lá abaixo de 4K, pá. Porque aqui apesar de notar a diferença, não vai ser assim aquele impacto se calhar que tem lá na outra. Vou deixar aqui um save. Yeah, e isto é PS... Imagina se eles conseguiram isto com uma PS4. Imagino... Tem que mudar de disco. Nota-se ele a carregar neste disco. And so is Erend, that other outlander I talked to the night before the proving. Erend said he'd introduce me to his sister if I visited Meridian. Said she was captain of the Vanguard. City's locked down. Stop right there. In light of the recent attack, no stranger passes into Meridian without submitting to search. Recent attack? What are you talking about? The murder of Captain Ursa and her vanguards, of course. Ambushed by Shadow Carja forces in Redridge Pass. Ursa? You mean Erend's sister is dead? How would you know his name? I know Erend. Summon him. I need to speak to him. Huh. I doubt that Erend, the new captain of the Vanguard, a man in grief, is going to waste his time on a grimy outlander. Aloy, you're alive. I thought you were dead. Make way, make way. All the way to Meridian, just to see me? Have you been drinking? Not really. A little. So, you're alive. This, we should celebrate. The drink's on me. We need to talk, alone, and you need to pull it together. Over there. So you approve? Of course I approve. From now on she may come and go from this city as she pleases. As you wish, sir. There. Alone as you asked. And what did you want to tell me? Sim, sim. Fui eu que vos falei, acho eu. Muito, eu gostei. Jogo. Estou curioso para jogar. A lot has happened since we last spoke. The proving was attacked by a group of killers. Not many of us. Só que ainda ninguém percebeu, porque eles dizem que é exclusivo, outros dizem que não, que é temporariamente, que depois vem para o PC, para a Xbox, não sei. Minha cena é comprar e depois ele vir para a Xbox, com jeito ainda bem para o Game Pass. Mas estou lá para a PS5, para já. Targeted? What do you mean? The killers came for me because of Olin. What are you talking about? That doesn't make sense. I heard what happened to Ursa. I'm sorry. I know she was special to you. Special to me? Special to everyone. She always knew what to do. She bossed everyone around. She kept me in line. Now I'm supposed to fill her shoes. Instead, here I am, stumbling around in them. I lost someone too. At the proving, the man who raised me. His name was Rost. That's terrible. But why is it every time something terrible happens? Everyone else tells you the worst thing that ever happened to them, so that makes it easier. Yeah, why is that? Anyway, there was something you wanted to tell me? I need to find Olin. I need to know what he knows. But he's a friend. No, he's a traitor. I don't know who the killers are or what they want, but I do know that Olin is working with them. But, I mean, this... I don't need you to understand, Erend. I just need you to take me to him. He's not here. He went scrounging for scrap and relics days ago. It could be anywhere. Are there any places he frequents? Places he returns to? A house. Here in Meridian. Okay, then take me there. I need to search it. I guess.
as long as I'm there to witness the search. I need to see Olin's place. Now. Okay, okay. Come on. So many people here, all talking at once. How does anyone think? I don't. I just drink. Não é, cabrão. Is she a Nora? Apparently they're letting anyone into the city. I've got all the best goods here. Take a look at these walls. Vengeance for Urso. How long will a god hide in his palate? Blood for blood. Vengeance for Ursa. How long will Avad hide in his palace? Year after year, why does he spare those who enslaved and tortured and butchered? Erend, you should want vengeance more than anyone. Your own sister murdered, and her death unavenged? One more word, scorched out slag, and I'll throw you in jail myself. Now get out of here, or I'll give you all a kick in the ass. What did he mean about Ursa's murder? Not now. Quem disse para onde é que quer ir? Também está com álcool no cérebro, é normal. Here we are. Try not to break anything. Other than the door. All of this for one man. It pays to have connections in the Sun King's court. Let's see what's underneath. Hey, how did that get here? Question is, how to get through it? Without a key, you won't. That's a vault hatch of Azaram make. Nothing gets through. We'll see about that. I don't think you're getting through that hatch. I'll look around. That's what we came for. Call it a day, girl. You're wasting time. It looks like a picture of Olin's family. It looks like a picture of Olin's family. Looks big and heavy. Let's give it a little push. É ouro. I did say not to break anything, didn't I? Motherfucker. Dá uma vida quase toda. Like Olin kept a journal. Olin? I knew he could read contracts, but I never took him for a poet. No doubt now. Olin knew I was targeted. Serve and they live. Disobey and I will open their throats and leave their corpses to prune. They took his wife and child captive.
they? Who's they? The killers. They told him to obey or they'd kill his family. Certamente, sim. Nada. E uma cena. The map. The glyphs show places he visited. There's your proof. Read the last page. He writes about meeting me and the order to kill me. He called himself a friend. That backstabbing cheat. How did you learn to read glyphs? And these things that you see, how do you do it? Now that I know where to find Olin, I should be on my way. All by yourself? Leave it to me. I'm faster on my own. Wait. If that device lets you see the unseen... Out of the way, Erend. I'm asking you to help me, Aloy. I need to know who killed Ursa. Not just the Shadow Carja army, I know that, but the exact soldiers who did it. I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine. Don't act like this isn't personal. You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people. Why should you have justice and not me? Look, I'll head for Red Ridge Pass. Where Ursa's body was found, and wait for you there. A few minutes of your focus is all I need. Don't make me beg. Red Ridge Pass, you said. I'll see what I can do. Okay. Save lá em cima. Vou ficar por aqui. Ih, caralho, mudança de cor. Ih, camada de quests aqui tem. Tá vendo? É que é o coisa mais perto. Tem save aqui? Aqui. Esse manual. Cresceu? Acho que cresceu. Ai não, afinal não. Era ela a pensar. Ai, look. Bem pessoal, vou ficar por aqui. Já foram quase 2 horas. Deixa eu ver se está aqui alguém online. Se tiver, vou passar a fazer raid a alguém. Se não tiver, ficamos por aqui. Não, não tem ninguém a jogar. Bem pessoal, o resto de bom domingo. Aproveitei a semana e até terça-feira. Tchau, tchau. Obrigado, killers. Tchau, tchau.